Hoje é que não tem boa nenhuma. Thank you.
perder. A cara tá descansando, ela tá de folga. Ela tá de folga. Ela falou, ah, hoje é sextou? Sextou. Ela falou, sextou, partiu pra zona, pegou e saiu. Faleceu não, tá, é que tá desligado, né? É que eu tô sem camisa, tá uma bagunça aqui. A iluminação ali tem que arrumar, que tá fora do lugar. É, muita coisa, né? A preguiça falou mais alto. É, vou ser banido no Mixer, né? Não pode fazer sem camisa. Ser banido do Mixer. Aqui na Twitch tem bastante aquele Just Sharing, né? Just Sharing. É só chat. Aquilo é mais liberado. Na Twitch tem as meninas de peitão pra fora, de biquíni, tomando banho em banheira. Tá cheio de... Lá, é mais... Ah, bicho... Babão. Twitch é mais liberado. Música de batuque de fundo. Soca.
Agora descobri que eu comprei a habilidade ali. Ah, tia, beleza. Merolho, merolho. Ah, meio que sim, meio que não. Enojado lá daquele Twitch, né? Pedi ajuda pra eles, até hoje não me responderam. Ah, eu pedi ajuda no suporte lá, porque queria tirar umas dúvidas sobre o negócio, né? Eles não me ajudaram em nada, que isso. Cadê essa flor, tia? Volta tudo. Vai ter que voltar a levar a flor pra ti lá. Eita, tia, você é meio complicante. E como o Mixer me liberou a monetização ali através dos Embers, né? Coisa. Eu falo. Vou ficar no Mixer mesmo.
Olha, uma conquista. Ah, liberou ali os negocinhos, né? Espírito da tartaruga, espírito do corvo. Puxa, agora que eu vi que o chat tá aparecendo na live. Buga, diz que quando ele buga aparece mesmo. É uma quarta ou quinta vez. Checkpoint. Atira com o feitiço do corvo para destruir. Eu não tenho. Feitiço do corvo. Tá difícil, bicho. O nome dos meus inscritos? Como assim o nome? Como assim o nome dos meus inscritos? Como assim o nome dos meus inscritos? Só soltar o Hadouken agora, ficou fácil de matar agora. Lá vem galinha no Hadouken. Não vem com essas viadagens por cima de mim, não. Ah, família, os caras falam que é família, tudo bem, família é meu ovo. Ah, fica aqui, como é que é isso? Tem uns que falam aí. Bora aí, time, bora, time. Ah, que para com isso. Ah, mas vai lavar essas tetas com que suco que ele foi fazer isso. Tá louco? Família, tio, velho, meu ovo. Eu sei que tem família, tem uns que chamam de time. É, tem aquele bolinho. Vou chamar bolinho. Time, tem uns que falam.
Eu sou o... Sei lá, o bonde do... Sei lá. Vai ter nome, sei lá. Bonde do Minecraft, não. Do Minecraft é meu ovo. Tudo do Minecraft do meu ovo. Só fica no hook. Hook. Qual deles? Qual deles? Jogador de robô? Sei lá onde é que tá. Ah! O bicho jogou lá pra baixo. Ah, esse jogador de Roblox. Jogador de Roblox é. Jogador de Roblox. Ah, o bicho me jogou lá pra baixo. Ah, raiva do meu watch. Nossa, estilo é pra poucos. Estilo é pra poucos. O estilo de espantador de. Ah, pulei pra... O estilo de. Pra poucos, de espantador de mosca oficial. Ah, olha o que o cara fez em mim. Tá apanhando esses caras.
doação. Nossa doação. Lindo de bonito. Oh. O Dom Juan de Santa Cruz, meu pai. Andrei, quem é Andrei? Quem é Andrei? Nath, e aí, você vai deixar eu passar ou não, velho? Eu não vou deixar eu passar. Family friend. Aí, cara, não vai deixar passar o desgraçado. Aí? E o negócio não acerta nele. Eu vou morrer aqui. Um cara eu vou salvar, né? Ah, só veio. Eita, bicho, aleluia. Passa a D. Que isso? Passa a D. Passa a D. Passa aí, D. Ô, cacete. Ad é propaganda. Mas não pega lá no desgraçado. É, mas só os parceiros que ganham. Pra ser parceiro, se não me engano, você precisa ter 5, no mínimo 5 mil. E aqui vai ter também, se eu não me engano. Na última atualização que eles tiveram, eles falaram que ia ter isso mais pra frente. Não, mas vai ter salário, se eu não me engano. Na última atualização falou que ia ter. Sim, é, isso é igual YouTube, né? Isso é igual YouTube. Muito mais fácil monetizar isso.
Ainda bem que eu salvei. Ah, sou um gênio. Deixa eu só ver o que que pede elas conquista. Caiu não, tô aqui, tava olhando que as conquistas que a gente tinha que fazer. Ela tá de férias hoje, ela tirou folga. Ela tirou folga, ela falou, ah, não vou trabalhar hoje. Ah, não tô afim. Ela tá de folga.
Ah, cai. Não acredito. Você está atrasado, Eloy. O ritual já começou. Samuel foi derrotado. Deve. Acabou o jogo. Ah, acabou o jogo. Eu sou outro conquista. Minecraft é melhor. Minecraft muito melhor. Coisa.
Nossa, olha que eu fui direto pro buraco. Thank you.
Aí todas as conquistas, incrível. Tá, vou me encerrar aqui, daqui a pouco eu volto com outro jogo. Valeu, fui, tchau, até mais, daqui a pouco. Valeu, Juntinha, valeu, Felipe. Até daqui a pouco. Fui, tchau.